O que é uma Câmara de Vereadores? A Câmara é formada pelo seu corpo de vereadores eleitos e tem como representação a mesa diretora, que é responsável pela condução dos trabalhos parlamentares e administrativos da casa. A Câmara Municipal de Nova Lima é composta por 10 vereadores eleitos pelo povo em eleição direta. Na República Federativa do Brasil, o poder é atribuído a 3 órgãos independentes: o Poder Executivo, o Poder Legislativo e o Poder Judiciário. Sob a proteção de Deus e em nome do povo novalimense, tendo em vista o estado de quórum legal, declaro aberta essa reunião ordinária. Senhor presidente, questão de ordem. Questão de ordem, vereador Alessandro Bonifácio. Boa noite, senhores vereadores, boa noite, público presente, boa noite, TV Banqueta, boa noite à comunidade Água Limpa, seja bem-vindo ao plenário da Câmara. Senhor presidente, acabei de conhecer agora o presidente da Associação da Água Limpa, o senhor Sebastião Gomes de Laia, e ia pedir ao senhor, se pudesse consultar o plenário, nossos companheiros vereadores, se ele estava querendo falar por que hoje os moradores de Água Limpa estão aqui no plenário, a situação lá de Água Limpa. Não estou fazendo média nenhuma, presidente, acabei de conhecer os moradores aqui agora, acabei de conhecer o presidente Sebastião Gomes. Ia pedir, Vossa Senhoria, se podia consultar o plenário para ele falar no grande expediente. Consulta o plenário sobre a solicitação. Senhor presidente, questão de ordem. Questão de ordem, vereador Flávio de Almeida. Eu queria fazer uma sugestão diferente, que pegue 5 pessoas da associação, a gente para a reunião durante 5 minutos, senta na antessala e vai discutir o problema. E vai ouvi-los. Porque no grande expediente, primeiro que eles moram longe, que eu moro longe, eu moro no Jardim Canadá, então nós vamos ficar até o final da reunião para o grande expediente. A gente vai para a antessala. Pode ser? Eu concordo, vereador Flávio, que posso ajudar eles, estamos juntos. Então, o vereador Alessandro Bonifácio concordou com a proposta. Questão de ordem. Questão de ordem, vereador Nélio Aurélio. A opção do vereador Flávio é justa, acho que a definição dele é legítima até para cumprir o nosso regimento, não ser atropelado. Viu? Parabéns, viu, vereador? Dessa forma, a gente tem legitimidade em ouvir eles aí. Eu vou colocar em votação plenário, solicitação do vereador Flávio de Almeida, os vereadores que concordam, permaneçam como estão, é aprovado por 9 votos. A sugestão do senhor foi aceita. O senhor gostaria que fosse nesse momento? Nesse momento, agora. Então, está paralisado por 5 minutos para ouvirmos a comissão do bairro Água Limpa. Senhor presidente, antes dos vereadores saírem, eu posso fazer uma consideração? Perfeitamente. Eu gostaria de que o vereador Flávio, como sendo da comunidade lá de Água Limpa, porque Flávio é vereador lá representando o Jardim Canadá, e tem um trabalho, né, Flávio, lá em Água Limpa, então eu acho que, Flávio, você foi bem feliz de estar solicitando a gente escutar os moradores lá de Água Limpa, e após esse trabalho aqui, da gente escutar, vereador, eu tenho certeza que o senhor vai conduzir com tranquilidade a solicitação de Água Limpa, porque o senhor sempre trabalhou lá, naquela região, e eu tenho certeza que o senhor vai procurar entender o problema lá da luz de Água Limpa. Tá, vereador? Obrigado. Primeira parte. Ata da reunião ordinária do dia 14 de junho de 2016 foi encaminhada aos gabinetes para conferências. Em discussão a ata, em votação,
Vereadores que concordam, permaneçam como estão. 7 votos favoráveis. Ata da reunião solene do dia 16 de junho de 2016 foi encaminhada aos gabinetes para a conferência. Em discussão, a ata em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Aprovado, 8 votos. Leitura de correspondência. Senhor presidente, sou. Questão de ordem. Questão de ordem, vereadora Ângela Lima. Senhor presidente, hoje nós estamos recebendo aqui na casa, recebemos hoje às 17 horas uma solicitação do vereador Silvano Aguiar, os técnicos da Prefeitura de Nova Lima, não é, Silvane? E eles estão aqui hoje na plateia assistindo a nossa reunião. E eles deixaram conosco um material, né, Silvano? Que a gente vai ler, vai estudar e vamos ter uma nova reunião para a gente resolver o problema dos técnicos. Obrigado pela presença, viu, gente? Senhor presidente, questão de ordem. Questão de ordem, vereador Flávio de Almeida. Depois da reunião que a gente teve com a Associação de Água Limpa, só dizer que o que foi da reunião é que a gente transforme o bairro Água Limpa, né, na parte onde as pessoas moram, em área de interesse social, para que a CEMIG possa colocar a iluminação pública. E eu gostaria que o senhor encaminhasse para o seu jurídico, né, para que a semana faça o projeto e terça-feira a gente vote, por gentileza, segundo todos os vereadores. Pedir ao jurídico que tome as devidas providências, o mais rápido possível. Solicitação do vereador Flávio de Almeida. Senhor presidente, antes de eu fazer a leitura aqui dessa correspondência, vereador Flávio, eu quero só fazer um adendozinho na sua colocação, se me permite, senhor presidente. Eu acho que ficou um mal entendido ali dentro, parecendo que os vereadores saíram do plenário e deixou o povo aqui. Só explicando que o que a gente fez foi sair do plenário justamente para ouvir as pessoas, os representantes das pessoas que estiveram aqui. Então, o nosso objetivo ao sair do plenário, porque algumas pessoas se manifestaram lá dizendo que viramos as costas para eles, mas foi justamente o contrário. A gente foi lá para poder ouvir um extrato das pessoas que estão aqui e chegar nessa conclusão que o vereador Flávio está colocando. Eu vou fazer uma correspondência, vou ler uma correspondência da Associação dos Servidores Técnicos Empregados do Município, momento em que eu agradeço os vereadores que estiveram presentes na reunião que marquei, e após a leitura dessa correspondência, senhor presidente, gostaria já de imediato que a gente pudesse marcar, talvez aí com uma semana de antecedência, a reunião para que todos os vereadores possam, após ter lido os documentos que eles deixaram aqui, sentar com esse grupo de pessoas e de técnicos para a gente conversar e dialogar sobre esse assunto. A Câmara Municipal de Nova Lima, requerimento de número 1/2016. Excelentíssimo senhor presidente e demais párias, pelo presente, vimos encaminhar requerimento com pedido de manifestação em plenário no sentido de 1. Encaminhamento do presente estudo para análise técnica parlamentar com pedido de parecer. 2. Emenda na Lei de Diretrizes Orçamentárias 2017 com previsão de correção do quadro de carreira. 3. Encaminhamento do presente estudo ao chefe do Executivo com pedido de parecer nos termos e fundamentos a seguir. A existência de um estudo constante que identificou a inversão salarial no quadro de carreira em nítida afronta ao inciso 4º do artigo 1º do capítulo 1º, combinado com o artigo 4º da Lei número 2023 de 2007, instituidora do quadro. A previsão expressa nos parágrafos 1º e 2º do artigo 17 da Lei de Diretrizes Orçamentárias. Sem mais para o momento, apresentamos os nossos protestos de elevada estima e apreço. Cordialmente, assinou Gláucia Alves de Santana. Correspondência do gabinete do vereador Silvânio Aguiar. Ofício de número 12/016.
com a data do dia 21 de junho de 2016, ao excelentíssimo presidente da Câmara Municipal, José Geraldo Guedes. Senhor presidente, Nova Lima recebe nos dias 27 e 28 de junho, às 19 horas, no Teatro Municipal, o terceiro seminário de direito eleitoral, promovido gratuitamente pela OAB e pelo Tribunal Regional Eleitoral. Este evento é direcionado, dentre outras classes, aos agentes políticos e, portanto, de nosso grande interesse. Assim, venho respeitosamente solicitar a Vossa Senhoria, Vossa Excelência, perdão, que seja verificada a possibilidade de antecipar o horário da nossa reunião plenária da próxima terça-feira, dia 28 de junho de 2016, para as 16 horas, para que todos desta casa que tenha interesse em participar possam comparecer. Atenciosamente, assinou o vereador Silvânio Aguiar Silva. O senhor quer deliberar sobre esse assunto, senhor presidente, ou posso ler a segunda correspondência? Eu vou consultar o plenário sobre a solicitação do secretário Silvano Aguiar sobre a mudança do horário da próxima reunião, para que os vereadores tenham a oportunidade de participar do seminário eleitoral. Os vereadores que concordam com a solicitação do vereador Silvano Aguiar permaneçam como estão. Aprovado, 10 votos. 10 votos. Então, a próxima reunião será mudada para as 16 horas. A próxima reunião plenária será, então, às 16 horas. Os vereadores receberão as correspondências. Perdão. A próxima reunião plenária. Peço o jurídico que amanhã mesmo encaminhe a correspondência aos vereadores, porque é uma solicitação do vereador Silvano, uma solicitação que fica oficial. Senhor presidente, já que o senhor deliberou sobre esse assunto, eu pediria que a gente tentasse deliberar também sobre a questão da associação dos servidores e técnicos empregados do município. Eu faço a sugestão que a gente possa fazer uma reunião na próxima quarta-feira, sem ser amanhã, na outra quarta-feira, num horário de 16 horas, por exemplo. É a minha sugestão, se me permite os demais vereadores. Questão de ordem. Fica convidado, né, todos os vereadores para a próxima quarta-feira, às 16 horas, uma reunião solicitada pelo vereador Silvano Aguiar. Senhor presidente. Peço o jurídico também que façam oficialmente. Senhor presidente, eu não sei, se me permite, se seria esse o melhor expediente, já que eu sugeri só esse horário, mas seria interessante que a gente tivesse mais vereadores. Então, eu gostaria mesmo de consultar o plenário, porque, de repente, quarta-feira, 16 horas, não é o melhor horário para os demais vereadores. Eu estou colocando mesmo para discussão, se me permite. Vai ser antecipada para 16 e é que a gente chegue aqui às 14, por exemplo, às 13 e que faça essa reunião. Questão de ordem. Eu tenho outros compromissos. Se for na quarta-feira, lamentavelmente, eu não consigo comparecer. Eu concordo com a... Vou colocar a proposta do vereador Gilson Marques, que seria terça-feira. Vereador Gilson, terça-feira, às 14 horas e... Terça-feira, às 14 horas, e a reunião oficial da Câmara, às 16 horas. Ok? Uma ótima sugestão do vereador. Os vereadores concordam, permaneçam como estão, aprovado. Uma ótima sugestão do vereador Gilson Marques. Tem mais uma
correspondência. Correspondência dos sindicato, perdão, correspondência do Sindicato dos Servidores Públicos Municipais de Nova Lima. Ofício de número 84/2016, com a data do dia 20 de junho de 2016. Excelentíssimo presidente da Câmara Municipal de Nova Lima, José Geraldo Guedes. Resposta ao ofício de número 145/2016. Em resposta ao ofício 145/2016, encaminho por Vossa Excelência no dia 8 de junho de 2016, encaminhado. Informamos que o Sindicato dos Servidores Públicos de Nova Lima desconhece a informação sobre a retirada de insalubridade de diversos funcionários da saúde, conforme descrito no referido ofício. Vale ressaltar que, embora haja um boato na Secretaria de Saúde de que haverá mudanças de cálculo da insalubridade do salário base para o salário mínimo, não há, por hora, nenhum comunicado oficial do Executivo Municipal a este respeito. Aliás, vale lembrar que hoje está vigente a cláusula sexta em que garante o salário base para o cálculo de insalubridade, estando esta cláusula em vigência conforme súmula 277 do Tribunal Superior de Trabalho. Neste sentido, caso o município faça alteração contratual unilateral lesiva aos servidores públicos municipais, o sindicato prontamente demandará judicialmente o município. Por fim, informamos a esta respeitosa Casa Legislativa que, caso seja procurada por qualquer servidor que tenha perdido a insalubridade, pode encaminhá-los ao sindicato, que daremos todo o apoio jurídico necessário. Atenciosamente assinou Érica Fernanda de Souza, presidente do Sindicato dos Servidores Públicos. Eu pediria atenção dos vereadores. Eu sou uma pessoa que nasci no esporte, graças a Deus. Aos 16 anos já era presidente de time de pelada. Aos 18 fui presidente nacional, que nunca tinha sido campeão, nós somos tricampeões, bicampeões invicto. Eu defendo de unhas e dentes o futebol amador. E ontem, principalmente, o presidente da liga foi desrespeitado pelo prefeito. E eu não posso aceitar que eu acompanho futebol amador há mais de 50 anos. É o lazer mais barato em Nova Lima. E o prefeito atacou o presidente da liga, dizendo que ele se virasse com os clubes, que isso não é problema da prefeitura. É assim, seu prefeito. O calendário do futebol amador é um calendário oficial, só tem que respeitar. Eu fiquei mais decepcionado porque o senhor já jogou no futebol amador, o senhor sabe o sacrifício. O Abílio ajudou o senhor demais, demais, até com coisas pessoais, sacrificou-se. O senhor sabe de que eu estou falando. Eu detesto ir na prefeitura porque pouquíssimas vezes eu fui lá, e às vezes passo 6 meses, 8 meses sem ir lá, porque o prefeito mente demais, e eu não gosto de mentir. Tudo que se faz, tudo que se reivindica, todas as cobranças, o prefeito diz para todos nós, de peito aberto, que o problema é financeiro. Não é financeiro, prefeito. Vou mostrar para vocês aqui. Eu fiquei sabendo da arrecadação da prefeitura de janeiro a abril, hoje. Porque a gente pede informação na prefeitura, eles não dão. Nós já pedimos do ano passado que foi arrecadado, não manda. Já pedi de janeiro até junho, ele não mandou. Então, aqui é um documento oficial para o esclarecimento de vocês,
povo de Nova Lima, a prefeitura, janeiro, fevereiro, março e abril. Janeiro, fevereiro, março e abril, a prefeitura recebeu praticamente 200 milhões, dividido por 4 dá 50 milhões. Isso é pouco dinheiro? Isso é um absurdo. A prefeitura que arrecadou em 4 meses 200 milhões e o prefeito fala que não tem dinheiro. O Abílio é uma pessoa que sacrifica. Não é fácil ser presidente de liga. É muito criticado, é muito cobrado. O prefeito negar futebol amador, R$ 1.500. Vou falar dos 10 dias que o senhor teve lá, vereador Nélio assumiu a cadeira. Há 14 anos, 15 anos atrás, cada time recebia para disputar o campeonato amador R$ 1.500. Através do meu requerimento, passou para R$ 2.500. Através do meu requerimento, passou para R$ 5.000. Através do meu pedido, um requerimento, o vereador Nério, quando assumiu a cadeira lá por 10 dias, passou a ver o futebol amador, que nós agradecemos muito, por R$ 10.000. E o prefeito Cassinho passou, ano passado, R$ 1.500. E vem me chamar de mentiroso. Eu não aceito isso, prefeito. Eu não sou mentiroso. Mentiroso, senhor. Para terminar... Deixa eu só contribuir aqui antes de terminar, deixa eu falar sim, um... Sim. Para terminar, todos os diretores que foram lá acharam que aquela quantia que ele passou para a Liga ontem seria, daria para cobrir a despesa de 41 times que vão disputar. Conversa vai, conversa vem lá no gabinete. O Abílio falou, não, a liga está endividada, os clubes não receberão nem os R$ 1.500. Põe a mão na consciência, prefeito. Põe a mão na consciência. É um calendário oficial. Tem dinheiro para colocar. Pode ficar com raiva de mim, não tem medo do senhor, não. O senhor começou a gritar lá ontem, o senhor não me assustou, não. Não deu o senhor nada, não. O senhor tem a obrigação de falar baixo com o vereador. Já tem obrigação. E tem gente aí que anda dizendo que esse prefeito é educado. Para mim, não é educado. Então, vou voltar aqui. A prefeitura arrecadou, nesses 4 meses, R$ 192.933.210.20. Isso é uma fortuna. E vem, tudo que você perde lá na prefeitura não pode... Eu não estou pedindo nada para mim, não. Me persegue, sim. Tudo que eu peço, você não atende. Você fala na minha frente que vai atender. Quando eu viro as costas, você fala para o seu subordinado para não atender, você quer. Não estou pedindo nada para minha família, não, prefeito. Você tem que respeitar. O Abílio quebrou o seu galho. Esse vereador aqui quebrou o seu galho no futebol amador. Você sabe disso. Então, eu... Não me interessa, não me interessa sendo um grande expediente. Eu estou falando aqui um desabafo, eu tenho direito. Sabe por que eu não estou usando a tribuna mais? Porque na hora dos reguetes falar, principalmente criticando o prefeito, esvazio. Então eu vou terminar por aqui, estou satisfeito. Entendeu? Se tivesse quórum todas as reuniões, eu... usaria o grande expediente. Mas quando eu vou falar, sempre esvazio. Então, com a palavra, o vereador Nélio Aurélio, na qual eu agradeço ao senhor pela veia futebol amador. Presidente, eu só vou citar rápido aqui, porque eu já escrevi no grande expediente para me falar a respeito disso, mas só um gancho rápido. Arrecadou 192 milhões em 4 meses, dá quase 50 milhões por mês. Para que ele está chorando? Acabando com os programas sociais todos, praticamente acabou no município. Futebol amador é uma alegria para o povo de Nova Lima. Ele não gosta de futebol. O Vila Nova está sendo escorraçado por ele
Não teve um prefeito que escorraçou mais o Vila Nova do que esse. E não é diferente do futebol amador. Só estou concluindo o seu pronunciamento, enfiando o Vila Nova no meio, porque eu vou fazer sobre no Grande Estudiante um comentário sobre o Vila Nova, e ainda ameaçando, que ameaçou ainda que se eu não emprestar quadro do Vila, aliás, eu estou licenciado, é o presidente que responde lá, o Herto, se não emprestar quadro do Vila por 4 meses para a Secretaria de Esportes, ele possivelmente ainda vai retalhar o Vila no estádio lá. Parece que ele é dono do estádio, dono de tudo Nova Lima. Aliás, ele tem um apelido de tio Patinhas, ele gosta de guardar dinheiro. Obrigado. Presidente, uma informação. Quanto que foi dado para o futebol amador esse ano? Qual foi a verba? Que foi destinada para o futebol amador? Pelas palavras, 200 mil. Mas, vou explicar à senhora. O prefeito... Depende de cachorro morto. A liga está endividada... O prefeito fez um compromisso com o presidente da Liga e a Liga deve 100 e tantos mil, ele manda 200, só o exame médico, a média de 25 jogadores por clube fica 2.500. Então, o Abílio, eu pedi ao prefeito, coloque esses 1.500 por fora isso aí, que a liga está endividada, ela vai acertar. Ele autorizou fazer essa dívida, ele, ano passado, e não cumpriu. Você acreditou, presidente? Senhor? Você acreditou? Não, eu não acredito nisso, não. É isso aí. É 200 mil para 41 clubes disputarem o campeonato amador, pagar juiz, ter as despesas. Isso é uma ninharia pelo que representa o futebol amador. Eu acho também que pode ser considerado uma ninharia, mas foi mais do que ano passado que deu esse ano. E eu ia sugerir isso ao presidente. A dívida, a Liga está endividada 100 e poucos mil, né? Quem sabe a Câmara deixa de receber, em vez de receber esse mês os 2.200.000? Fala com o prefeito que pode ficar com 100 mil lá e passar para a Liga. E resolver parte do problema da Liga. Quem sabe a gente deixa de receber aqui os 2.200.000 e a gente passa 100 mil lá para a Liga. A Câmara faz essa gentileza para a Liga. Só me dá a palavra. Aí eu acho que o senhor poderia pensar nisso, que eu acho que daria certo. Pensar, obrigado. Pensar não, vereadoras. Isso já foi conversado lá, foi solicitado para o presidente da Câmara sobre esse assunto, realmente 100 mil reais. E eu disse para o prefeito, ele gritando lá, fazendo bonito para os representantes do clube lá, gritando, primeiro que a Câmara não tem obrigação de fazer isso. A Câmara não tem obrigação. A responsabilidade é do município. Eu combinei com os clubes lá, não com o prefeito, que é um mentiroso, combinei com os clubes, com o presidente da Liga, que eu iria consultar o jurídico. Eu não queria falar isso aqui. Que eu ia consultar o jurídico. Se o jurídico estivesse de acordo, a Câmara ia contribuir, ia colaborar. Como tem colaborado com várias coisas aqui. Parabéns, mas eu, presidente. Eu Parabéns. Tenho um jurídico, eu não vou colocar, principalmente, ano eleitoral. Quem sabe que o prefeito está fazendo uma armadilha para o Zé Guedes? Não sei. Ele é mal intencionado. Ele não gosta de mim porque eu falo a verdade com ele. Então, a doutora Delma hoje passou mal, ela foi no hospital, ela está enferma. Amanhã eu vou reunir. Eu sou o Nova Lima, eu sou futebol, eu sou esporte. Quem dera que a prefeitura tivesse mais categorias praticando esporte, para tirar os jovens da droga. Então, comigo, eu milito aqui há 50 e tantos anos futebol amador. Eu posso bater no peito. Eu sou futebol amador. Eu sou esporte. Eu trabalho o ano inteiro para o esporte. Quem me conhece, quem milita lá dentro, sabe. Mas quem nunca entrou no campo de futebol não sabe nada. Agora vem a eleição aí, é a hora. Entendeu? Então, falar de futebol amador comigo, com o Vila Nova, eu sou o Papa aqui em Nova Linha.
falar? Não, eu vou falar no grande expediente. Obrigado, presidente. Apresentação de proposições. Solicito ao secretário a leitura do projeto de lei 1591/2016, autoria da vereadora Maria Ângela Dias Lima Pereira, que da denominação do logradouro público que menciona e contém outras providências. Denomina-se Travessa José Agostinho, bairro Chácara Bom Retiro. Projeto de lei de número 1591/2016, da denominação a logradouro público que menciona e contém outras providências. O povo de Nova Lima, por seus representantes na Câmara Municipal, aprovou e eu, prefeito municipal em seu nome, sanciono a seguinte lei. Artigo 1º. Fica denominada Travessa José Agostinho, a atual rua sem denominação, logradouro público, que tem seu início a Rua José Agostinho, logo após a Rua José Braga da Silva, e termina no número 51 da referida via urbana, no bairro Chácara do Bom Retiro. Artigo 2º. A Prefeitura de Nova Lima providenciará a colocação das placas alusivas à presente denominação nos locais apropriados, bem como fará a comunicação às entidades, especialmente Copasa, CEMIG, Empresa Brasileira de Correios e Telégrafos e Empresas de Telefonia. Artigo 3º. Revogadas as disposições em contrário, esta lei entrará em vigor na data de sua promulgação. Passo do Legislativo, Dr. Sebastião Fabiano Dias, em 16 de junho de 2016, assinou a vereadora Maria Ângela Dias Lima Pereira. Encaminho o projeto de lei 1591/2016 à Comissão de Legislação e Justiça. Solicito ao secretário a leitura do projeto de lei e decreto legislativo 330/2016. Autoria do vereador Gilson Marques, que concede o título de cidadão honorário de Nova Lima ao senhor Arquim Rodrigues Braga. Projeto de decreto legislativo de número 330/2016. Concede o título de cidadão honorário de Nova Lima ao senhor Arquim Rodrigues Braga. O povo do município de Nova Lima, por seus representantes legais, decretou e a mesa diretora da Câmara Municipal promulga o seguinte decreto legislativo. Artigo 1º. Sobre a égide do artigo 33 da Lei Orgânica do Município, combinado com o artigo 172 do Regimento Interno deste Poder Legislativo, fica concedido ao senhor Arquim Rodrigues Braga, por seus relevantes serviços prestados à comunidade, o título de cidadão honorário do município de Nova Lima. Artigo 2º. A homenagem será prestada em sessão solene da Câmara Municipal a ser designada previamente, ocasião em que o diploma especialmente confeccionado será entregue ao homenageado. Artigo 3º. Revogadas as disposições em contrário, este decreto legislativo entrará em vigor na data de sua promulgação. Assinou o vereador Gilson Antônio Marques. Encaminho o projeto de decreto legislativo 330/2016 à comissão especial e nomeio os vereadores Fausto Niquini, Alessandro Bonifácio e Leci Campos para compor a comissão especial. Solicito ao secretário a leitura do projeto de decreto legislativo 331/2016, autoria do vereador Gilson Marques, que concede de cidadão honorário de Nova Lima ao senhor Moacir Pereira Passos. Projeto de decreto legislativo de número 331/2016. Concede o título de cidadão honorário de Nova Lima ao senhor Moacir Pereira Passos. O povo do município de Nova Lima, por seus representantes legais, decretou e a mesa da Câmara Municipal promulga o seguinte decreto legislativo. Artigo 1º. Sobre a égide do artigo 33 da Lei Orgânica do Município, combinado com o artigo 172 do Regimento Interno deste Poder Legislativo, fica concedido ao senhor Moacir Pereira Passos,
por seus relevantes serviços prestados à comunidade, o título de cidadão honorário do município de Nova Lima. Artigo 2º. A homenagem será prestada em sessão solene da Câmara Municipal a ser designada previamente, ocasião em que o diploma especialmente confeccionado para, será entregue ao homenageado. Artigo 3º. Revogadas as disposições em contrário, este decreto legislativo entrará em vigor na data de sua promulgação. Passo legislativo, Dr. Sebastião Fabiano Dias, em 4 de abril de 2016, assinou o vereador Gilson Antônio Marques. Encaminho o projeto de decreto legislativo 331/2016, a comissão especial e nomeio os vereadores Fausto Niquino, Alessandro Bonifácio, Lessi Campos para compor a comissão especial. Leitura de parecer. Solicito ao secretário a leitura do veto integral do projeto de lei 1581 de 2016, autoria do vereador Gilson Marcos, que dispõe sobre obrigatoriedade de licenciamento e emplacamento de veículos prestadores de serviço no âmbito do município de Nova Lima e da outras providências. Parecer da comissão. Formação, comissão de formação temporária e especial com fins de exarar parecer a veto de lavra do senhor chefe do Executivo Municipal. Membros designados, vereadores Fausto Niquini Ferreira, Alessandro Luiz Bonifácio e Leci Alves Campos. Inicialmente, poderíamos reportar para dizer que, sobre o aspecto de funcionamento e instalação da sessão legislativa, são instituídas as comissões de caráter permanentes e temporárias, as primeiras para atender o período da legislatura e as outras para funcionamento por prazo certo e para determinado fim. Ocorre, porém, que no bojo das comissões temporárias são contempladas diversas outras comissões para tratamentos diferenciados, das quais aparece a comissão especial com competência para analisar e manifestar sobre matérias de alta relevância, como, por exemplo, a proposta ora em tela. Quanto ao Mister, informamos que o projeto de lei do vereador Gilson Antônio Marques, de número 1581-2016, que dispõe sobre a obrigatoriedade de licenciamento e emplacamento de veículos prestadores de serviços no âmbito do município de Nova Lima e da outras providências, foi vetado pelo chefe do Executivo, conforme mensagem de número 14/2016, encaminhada a esta Casa no dia 7 de junho de 2016. Ao interpretar o veto, o Executivo descortina as razões pelas quais entende que o projeto de lei extrapola as funções do Poder Legislativo. No entanto, há de ressaltar que o referido projeto de lei é de grande relevância aos munícipes, tendo em vista os graves problemas financeiros que assolam a cidade associado à queda de arrecadação. Ressaltamos que, além de trazer comodidade aos munícipes, o projeto em tela tem como principal objetivo aumentar a arrecadação municipal através de impostos gerados pelo emplacamento e licenciamento em nossa cidade. Arrecadação essa que poderá ser usada em diversas áreas que estão desprezadas por escassez de recursos. Neste contexto, tendo em vista que a competência municipal reside no direito subjetivo público de tomar toda e qualquer providência em assunto de interesse local, isto é, em assuntos de seu peculiar interesse municipal, emitimos o nosso parecer contrário ao veto do chefe do Executivo ao projeto de lei supracitado, tendo em vista a repercussão de tal projeto na vida dos munícipes. É o parecer com data do dia 21 de junho de 2016, assinaram os vereadores Fausto Niquini Ferreira, Alessandro Luiz Bonifácio e Leci Alves Campos. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador Gilson Marques. Eu queria que o senhor consultasse o plenário para colocar esse veto em votação ainda nesta noite e também que fosse aberto o voto.
Consulta o plenário, autorização de dispensa de interstício e que seja feita a votação aberta e nominal o veto integral do, de lei 1581 de 2016, autoria do vereador Gilson que dispõe sobre a obrigatoriedade de licenciamento e emplacamento de veículos prestadores de serviço no âmbito municipal de Nova Lima e da outras providências. Em votação, os vereadores que concordam, permaneçam como estão, aprovado. 9 votos. Quando eu digo que o prefeito é o rei do veto, ontem eu comentei com várias pessoas no gabinete, realmente é o rei do veto. Solicito ao seu secretário e tudo parecer da Comissão de Serviços Públicos Municipais, referente ao projeto de lei 1587/2016, autoria do Poder Executivo, que estabelece diretrizes gerais para a elaboração e execução da Lei Orçamentária de Exercício 2016 e da outras providências. Parecer da Comissão de Serviços Públicos Municipais, referência ao projeto de lei de número 1587/2016. Dispõe sobre as diretrizes para a elaboração da Lei Orçamentária do Exercício de 2017 e da outras providências. Relator, vereador Leci Alves Campos. De ordem do presidente da casa, o projeto em epígrafe, de autoria do chefe do Executivo Municipal, é apresentado à comissão emitente, que, com fincas nos termos dos artigos 165, parágrafo 2º da Constituição Federal, da Lei Complementar de número 101 e da Lei Federal 4.320 de 63 e da Portaria número 42, por encaminhar para análise e emissão de parecer, o projeto que norteia as diretrizes gerais para a elaboração do orçamento do município de Nova Lima. A comissão que a esta antecedeu coube a apreciação quanto à legalidade e à juridicidade do pretendido. O projeto em questão visa delinear as bases para a execução da provisão orçamentária de 2017, ocasião em que apresenta as metas fiscais, macro, diretrizes e normas para a elaboração de sorte a permitir revisões anuais a acompanhar as especificidades da estrutura do futuro orçamento via diretrizes para sua execução. Observando, pois, o caráter do benefício à municipalidade e a publicidade dos atos, bem como a soberana preservação aos interesses coletivos, emitem os membros da comissão parecer favorável ao seu trâmite, convocando os demais pares desta casa ao seu aprovo final. É o nosso parecer, com a data do dia 20 de junho de 2016, assinaram os vereadores Alessandro Luiz Bonifácio, Flávio de Almeida e Leci Alves Campos. Encaminho o projeto de lei 1587 de 2016 à Comissão de Orçamento, Finanças e Tomada de Contas. Solicito, senhor secretário, a leitura do parecer da Comissão de Serviços Públicos Municipais referente ao projeto de lei 1590 de 2016, autoria do vereador José Guedes, que dispõe sobre o programa de assistência social e qualificação profissional direcionados à população de situação de rua. Parecer de Comissão de Serviços Públicos Municipais, referência ao projeto de lei de número 1590/2016. Dispõe sobre o programa de assistência social e qualificação profissional direcionado à população em situação de rua. Relator, vereador Leci Alves Campos. O projeto de lei tem como autor o vereador José Geraldo Guedes, conforme teor da emenda supracitada.
De forma regimental, a proposta em tela obteve da Comissão Permanente Antecessora manifestação de trânsito favorável face aos seus aspectos de juridicidade e legalidade, cabendo outra sim a esta comissão analisar os méritos procedentes. Em resumo, importa em observar que a criação de tal medida tem como objetivos garantir e instituir uma política pública capaz de atender os anseios dos moradores de rua, bem como garantir direitos basilares constitucionais já consolidados em nosso ordenamento jurídico. Sendo assim, observados os quesitos que competem à comissão supracitada, emitimos o nosso parecer favorável ao segmento do pleito. É o parecer com a data do dia 20 de junho de 2016, assinaram o relator Leci Alves Campos, presidente Alessandro Luiz Bonifácio e vice-presidente Flávio de Almeida. Senhor presidente, questão de ordem. Questão de ordem, vereador Leci Campos. Senhor presidente, esse projeto de lei, que é o 1590, ele é muito importante para tratarmos esse assunto que muitas vezes debatemos aqui na casa sobre a população em situação de rua. Considerando que já temos o parecer favorável da Comissão de Legislação e Justiça e da Comissão de Serviços Públicos Municipais, solicito a Vossa Excelência que consulte o plenário para que possamos fazer a votação do projeto na data de hoje. Consulto o plenário e coloco em votação, em dispensa de interstícios. Votação em dois turnos, na segunda parte da reunião, para a votação do projeto de lei 1590/2016, autoria do vereador Zé Guedes, que dispõe sobre o programa de assistência social, qualificação profissional direcionada à população em situação de rua. Em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Aprovado, 9 votos. Agradeço os vereadores. É, realmente, este projeto é um projeto direcionado aos nossos irmãos que estão jogados na rua. Mandar um recado aqui para o prefeito, pelo amor de Deus, se eu não vejo esse projeto não, que nós temos nossos lares, nós temos nossa alimentação, então esse projeto vai beneficiar os menos favorecidos, os sofredores do dia a dia em nossa cidade. Agradeço o vereador Leci Campos por ter feito a solicitação. Segunda parte, discussão e votação de projetos. Projeto de lei 1589/2016, autoria da vereadora Maria Ângela Dias Lima Pereira, que da denominação ao logradouro público que mencione e contém outras providências. Denominar a rua Cécio Júnior, rua 3, bairro do Campo do Peso. Em sua primeira votação, em discussão, em votação. Questão de ordem. Questão de ordem, vereador Nélio Aurélio. Vou pedir a vênia, a vereadora, o vereador, vou pedir vista nesse projeto, depois eu explico a sua excelência. Mas não é aquele, não. É ele. Esse não é aquele que o senhor discutiu comigo, não. Não, é o da rua mesmo. Não, esse é outra rua, vereador. É 1589, está batendo aí? 1589, esse mesmo. Concedido a solicitação do vereador Nélio Aurélio de vista. Por deliberação plenária, coloca em votação nominal o veto integral do projeto de lei 1581/2016, autoria do vereador Gilson Massa, que dispõe sobre a obrigatoriedade de licenciamento e emplacamento de veículos prestadores de serviço no âmbito do município de Nova Olinda, da outras providências. É o de Décio, nominal. Eu pedi nominal. É o de Gilson. Eu vou fazer a consulta nominal e começo pelo vereador Silvânio Aguiar. Eu voto pela quebra eu do veto. Eu queria questão de ordem para eu. Questão de ordem, vereador Gilson Marques.
Eu queria só fazer um manifesto aqui desse veto e, ao mesmo tempo, pedir aos nobres colegas que votem o veto. Eu quero me dirigir aos nobres colegas e à cidade de Nova Lima para falar desse projeto que, por mim, é apresentado, da obrigatoriedade de empracamento e licenciamento de veículos prestadores de serviços da administração pública do nosso município. Primeiramente, eu queria destacar que, em pese à alegação da inconstitucionalidade em razão do vício de origem constante do veto em apreço, esta casa, em projeto que trata de matéria semelhante, que envolve o serviço público municipal, atinente a trânsito e outros demais, e sobre o qual apresentei atendimento quanto à competência original do Executivo, optou pela aprovação em razão de entendimento da necessidade de implementação da matéria regulatória. Eu entendo que a função do vereador, para além de fiscalizar o município, é também de fazer leis que beneficiem a cidade como um coletivo, como um todo. Mas eu vou até dispensar o resto da justificativa aqui apresentada legalmente, porque é muita coisa. Quero dizer apenas o resumo dela. Eu fico intrigado, admirado, não sei nem revoltado, indignado, não sei nem qual palavra cabe aqui, quando um prefeito veta um projeto que visa arrecadar fundos para a cidade, uma cidade que está literalmente quebrada, e ao mesmo tempo, em contraponto a isso, ele manda para essa casa, como mandou há pouco tempo, um projeto que corte o benefício do servidor que gera a riqueza dessa cidade. Sendo que se ele arrecadasse, ele não precisaria mandar esse projeto que ele mandou aqui. Graças a Deus não passou, mas ele mandou. É vergonhoso isso. Causa estranheza também quando o prefeito cede um terreno igual aquele ali das 6 pistas e sabe-se lá a troco de quê? Para uma empresa que transporta passageiro para o aeroporto. E do outro lado da rua ele paga R$15 mil de aluguel para sustentar, para funcionar a regional. Então, quer dizer, ele não está preocupado com recurso, ele está preocupado em afundar a cidade, custe o que custar. Esse é requerimento que o senhor está fazendo? Não. Quero lembrar ainda que eu, de autoria desse mesmo vereador, tenho um requerimento aqui aprovado por toda a casa, por unanimidade, para que o prefeito regularizasse os loteamentos irregulares que tem nessa cidade, assim como dessas pessoas que acabaram de sair daqui. Assim ele daria dignidade a eles, não precisava de se expor dessa forma que eles se expuseram aqui, daria dignidade ao munícipe e daria sustentabilidade ao cofre público. Mas ele não o faz. E quando tem um vereador que faz, ele acha que o vereador está mandando no executivo. Mas, a bem da verdade, nós temos que mandar mesmo. Eu disse aqui semana que vem. Mal da cidade de Nova Lima, se não fosse os vereadores que brigam incansavelmente, embora mal interpretado muitas vezes. Porque o executivo não tem domínio das rédeas. Ele só faz, o que ele faz é bater os pés pela mão. Hoje mesmo tem aí na galeria uma categoria de servidor que não tem os seus direitos cumpridos. Direitos constitucionais aprovados por essa Câmara e que não são respeitados pelo Executivo. Com certeza, se for conversar com ele, ele vai alegar que é falta de recurso. Falta de recurso esse que essa casa vem tentando municiá-lo e ele joga fora as oportunidades. Então, é assim, pura pirraça. Mas, resumindo tudo isso, eu quero dizer que isso tudo é para defender alguns empresários. Mas a troco do quê, hein? A troco do quê? Ele quer defender os empresários, tipo Saritu e outros mais, e acharcar o povo novalimense, cortando benefício do servidor, cortando projetos sociais, conforme já foi dito aqui nessa casa hoje, verbas de instituições que precisam, creches, sacrificando cortes. Hoje mesmo eu fui comunicado que ele fez uma reunião deliberando mais cortes, cortes de máquina, cortes de caminhão, corte de educação, corte de saúde. Eu não sei o que ele quer cortar tanto, onde é que ele vai tirar tanto suco para cortar, porque a carne já está seca, pior do que bacalhau de quaresma. Então, o negócio é meio complicado.
Por tudo isso exposto e por tudo mais, para não tomar o tempo de vocês, eu peço que vocês, mais uma vez, votem para quebrar o veto. Senhor vereador, o senhor me dá uma parte? Caso, com todo prazer. O senhor citou aí diversos serviços, diversas unidades que não estão tendo serviços prestados aí por falta, como diz o prefeito, aí por falta do dinheiro. E a gente, então, espera a boa vontade dele para pagar o que a prefeitura está devendo ao Hospital Nacional de Lourdes. Esse valor está chegando na casa dos 8 milhões de reais. Pois é, vereador, sabe que eu estou com a palavra só para rebater um pouco. Pense um pouquinho só comigo. Se apenas um dos projetos que N de nós, vereadores, apresentamos aqui nessa casa, fosse executado por esse prefeito, como, por exemplo, a regularização fundiária de Nova Lima, quanto ele arrecadaria com isso? Mas ele não está preocupado com isso, né? Ele não está preocupado com isso. O negócio dele é cortar e não pagar, não pagar e não pagar, né? Então, quer dizer, não tem lógica ele vetar um projeto dizendo que nós estamos querendo mandar no executivo. Quem dera se a gente não precisasse mandar. Quem dera se o executivo funcionasse como ele deveria funcionar. Ainda há pouco discutimos ali, não sei qual vereador que disse, e eu quero até salientar que esse projeto é um projeto, esse em especial, é um projeto desse vereador, do Gilson Marques, mas que todos os 10 vereadores dessa casa têm apresentado bons projetos aqui. Ainda há pouco escutamos ali no fundo de um cidadão que nós nunca olhamos para a água limpa. Mentira. Aqui, graças a Deus, a gente não tem o hábito, apesar do vereador ser eleito para a cidade e não para o bairro, a gente tem o hábito de respeitar o zoneamento do vereador. Mas o vereador Flávio, o vereador Nélio, tem atuado lá em cima incessantemente. A gente vê as demandas cair nessa casa todos os dias. Agora, se vai marcar uma corda no pescoço do prefeito, apertar e fazer ele cumprir? Porque vê aí o que ele cumpriu. Menos de 3% dos compromissos, menos de 3% dos compromissos estão cumpridos. É realmente vergonhoso. Foi dito pelo vereador Lissi Campos sobre o hospital. Eu estou com um requerimento. Ontem fui visitado por padre Márcio, que vai assumir no lugar de Dom Valmor, que pediu demissão. E ele pediu que eu intercedesse, fazendo um requerimento. O hospital, realmente, a prefeitura deve 8 milhões. O prefeito, a verba do hospital era 1.200.000, ele passou para 900. E o hospital de Nova Lima, Nossa Senhora de Lourdes, que atende Raposa, Rio Acima, Nova Lima, ainda tem uma condição de ajudar o nosso povo. Então, quando o prefeito corta 300 mil de uma entidade por mês, uma entidade séria, é muito dinheiro. E o padre me disse que se ele não voltar com 1.200.000, vai ser difícil demais para manter o hospital. Eu estou com o requerimento, foi bem lembrado pelo vereador Lessi Campos aqui. Senhor presidente, só me dá uma parte. Com a parte, vereador Lessi Campos. Só para complementar as informações do padre Márcio, ele quer fazer uma reunião com os membros do Conselho de Saúde. Eu não sei se o seu requerimento vai estar falando isso, mas a gente vai agendar então uma reunião dos membros, doutor Fausto também faz parte do conselho, para a gente tratar desses assuntos lá com o padre Márcio. E realmente, o hospital já está com dificuldade financeira, e inclusive já tiveram casos até de demissões. Continuar com a nossa votação, o primeiro voto, quebrando o veto do prefeito, Silvano Aguiar. Segundo voto, vereador Nélio Aurélio. Sobre a quebra do veto do prefeito ao projeto. Eu voto com o vereador aqui. Voto do vereador Gilson Marques. Eu voto para quebrar o veto do prefeito. Voto do vereador Flávio Almeida. A favor do projeto, vereador, contra o veto. Voto da vereadora Maria Ângela Dias. Eu vou votar com o projeto do vereador Gilson. Voto do vereador
Fausto Lichini. Voto contra o veto. Acredito que a intenção do vereador Gilson Marques de exigir o emplacamento desses veículos que prestam serviço é uma forma criativa de incrementar as finanças do município, né? E, com isso, uma maior oferta de serviços públicos para os que aqui residem. Parabéns, viu, vereador Gilson Marques. Obrigado. Voto do vereador Leci Alves Campos. É contra o veto. Voto do vereador Alessandro Luiz Bonifácio. Contra o veto, a favor do vereador Gilson Marques. Parabéns, vereador. E voto do vereador José Geraldo Guedes. Contra o rei do veto nessa casa. Quero parabenizar o vereador Gilson Marques. Se nós estamos necessitando de arrecadação, que ele fala tanto, é um absurdo. Isso aí tem de 40, 50 anos a empresa emplacar em outra cidade. Então, você está de parabéns. Realmente, nós, vereadores, temos que olhar o futuro da cidade. Não me interessa se a arrecadação é pouca, mediana ou muita. Nós temos que procurar novas arrecadações. E espero, né, que tenha sucesso, que eu acredito que um projeto desse aí, que há anos a cidade reclama. Eu achava a coisa mais esquisita a frota da Sarituri vira ouro, emplacamento em outra cidade. Toda a vida eu achei isso, está de parabéns. Muito obrigado. Senhor presidente, questão de ordem. Questão de ordem, Nélio Aurélio. Justificativa do veto contra o prefeito a favor do Gilson Marques. O município precisando de dinheiro, eu não entendo essa, ele pega e veta um projeto desse. Projeto que só traz benefício. Lá no Jardim Canadá, o vereador Flávio sabe, está cheio de carreta lá com placa de Birité, placa de toda a região. Só não tem de Nova Lima, a verdade é essa. E o cara veta um projeto desse, não entendi essa. Com certeza não entendi. Porque ser burro é um direito da pessoa ser, e ser inteligente é outra virtude. Agora, isso aí é idiotice tremendo, o cara vetar isso aí. Parabéns para o vereador Gilson Marques, que está procurando fazer projeto que arrecada benefício para o município, não enfiando a mão no bolso do contribuinte, como nós fizemos aqui, votamos contra o IPTU. Toda essa Câmara votou contra o IPTU, foi contra o IPTU. E aí acontece o quê? Nem isso a prefeitura consegue pôr no jornal e deixar a população saber. Deixa alguns oportunistas entrar com ação que não merece nem ação, porque aqui nessa Câmara eu falei na época, não sei se o vereador lembra, que é só pegar o IPTU do ano passado e vai lá no IPTU, no setor que atende, e põe a correção do ano. Isso é lei. Não precisa ninguém entrar na justiça, não. E se vocês não quiserem soltar a guia de IPTU, deposita em juízo, acabou. Agora fica algumas pessoas entrando em juízo, que já sabe de quem eu estou falando aí, para pegar carona em eleição de outubro aí, que é uma idiotice também tremenda. Obrigado, presidente. Questão de ordem, senhor presidente. Foi quebrado, vou dar a palavra ao senhor, quebrado o veto, 9-0. Com a palavra, vereador Gilson Marques. Eu queria só agradecer a cada um de vocês, colegas, que votaram esse veto, aproveitando para mandar um recado para o prefeito ou para os puxa-sacos dele que deve estar assistindo aí, para ele prestar atenção, unânime, à quebra do veto dele. Onde ele vai parar com essa ignorância, querendo passar em cima dessa Câmara? Onde ele pensa que vai chegar com isso? Nosso projeto, o meu e o de cada um de vocês que tem adentrado nessa casa, não é para benefício nosso, não. De forma alguma. Lá na porta da minha casa falta R$40 mil de manilha e nós estamos saindo de casa a cavalo porque ele não compra. Entendeu? Não compra. Então, quer dizer, o projeto é para a cidade. Para a cidade, não é para a gente pessoal, não. Ele tem que entender isso. Mas eu queria agradecer e, ao mesmo tempo, fazer um relato aqui.
Há bem poucos dias eu estive aqui conversando com a secretária de Fazenda. Eu estive conversando com a secretária de Fazenda. E ela me mostrou alguns dados inerentes à Vale do Rio Doce, por exemplo. Parece que as minas, ela recebe um imposto de fiscalização por metragem da mina. E a mina tem 600 mil metros, 500 mil metros, 1 milhão de metros quadrados, e assim vai. E a tabela que Nova Lima aplica hoje é de 6 mil metros quadrados. Quando a de Congonhas e a de Mariana praticam uma tabela de 60 mil metros quadrados. Então, ela apresentou uma proposta para a Vale a fim de melhorar a arrecadação do município, onde passaria de R$ 38 mil a R$ 280 mil por mina. E a Vale, por sua vez, não se recusou de pagar por isso. Mas ela quer que passe pela Câmara para que vire um projeto de lei. E ele, para não bater continência à Câmara, disse a ela que não ia mexer com os vereadores. Assim sendo, o município recebe R$ 38 mil, onde ele poderia estar recebendo 280. E o sujeito quer cortar benefício de servidor e só nega a pagar o direito do plano de carga e salário ao servidor. É brincadeira. Muito obrigado. Encaminho o projeto 1581/2016 ao Executivo. Por deliberação plenária, coloco o projeto de lei número 1590/2016, autoria do vereador Zé Guedes, que dispõe sobre o programa de assistência social, qualificação profissional direcionado à população em situação de rua. Em primeira votação, em discussão, em votação, os vereadores concordam, permaneçam como estão. Aprovado, 9 votos. Senhor presidente. Com a palavra, vereador. Não foi solicitada a segunda votação, então eu faço agora. Muito obrigado. Por deliberação plenária, coloco o projeto de lei 1590/2016, autoria do vereador José Guedes, que dispõe sobre o programa de assistência social, qualificação profissional direcionada à população em situação de rua, em sua segunda e última votação, em discussão, em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Aprovado, 9 votos. Senhor presidente. Encaminho o projeto à sanção. Vou pedir ao senhor uma licença, que eu tenho uma reunião marcada agora. Tem que se afastar do plenário. Senhor presidente. Vereador, você aguarda só um minutinho, que eu vou fazer uma cobrança. Com a palavra, vereador Fausto Niquinho. Eu só gostaria de parabenizá-lo pela iniciativa desse projeto. Esperamos, né, que o Poder Executivo, através da ação social, tenha sensibilidade e coloque esse programa em prática. Ninguém tem dignidade vivendo em situação de rua, né? E eu acredito que é impossível a gente ser feliz vendo as pessoas alheias nesse sofrimento. Portanto, eu espero que a ação social faça a sua parte, uma vez que a Câmara está fazendo a dela. Okay? Muito obrigado. Senhor presidente. A palavra, vereador Silvano Guerra. Eu quero também aqui fazer o uso da fala para parabenizá-lo hoje pela aprovação desse projeto, né? Eu quero dizer, senhor presidente, que a Câmara cumpre hoje, sem dúvida nenhuma, um papel extremamente especial dela, que é de legislar em nome daqueles que são mais necessitados. Infelizmente, eu acho que todo vereador que fez discurso nesse sentido, de que a administração deixa a desejar em várias ações.
desde o início do nosso mandato, de todos os vereadores aqui, que a gente tem percebido, nessa ou naquela reunião, vereadores solicitando providências com relação às pessoas que ficam em condições desumanas aqui, não só na Praça Bernardino de Lima, mas em todas as praças do município de Nova Lima. São condições insalubres, condições que a gente não esperava nunca que um ser humano pudesse estar vivendo. E isso mesmo sabendo que a legislação que a gente já tem vigente, ela já atenderia essa população. A gente tem legislação a nível federal, a nível estadual, que infelizmente não é cumprida de maneira nenhuma. O Sistema Único de Assistência Social, SUAS, ele preconiza o atendimento dessas pessoas já há muito tempo. E, infelizmente, o município negligencia essa legislação e foi preciso que essa casa fizesse uma legislação específica para que se tratasse essas pessoas. Coincidência ou não, senhor presidente, eu espero que o prefeito municipal tenha sensibilidade, e aí eu vou até resguardar o prefeito. Eu acho que os técnicos, as pessoas que trabalham na prefeitura especificamente com esses moradores de rua, que eles tenham sensibilidade de fazer cumprir essa lei. A coincidência no que eu dizia é porque o senhor também é autor de uma outra lei que infelizmente não é cumprida no município, que é a lei do silêncio. Ainda agora, antes da reunião, a gente estava ali na sala, passou um carro retumbando isso aqui tudo. E uma coisa simples que a prefeitura podia estar cobrando e fazendo e não deixando acontecer no município, não acontece. E aí, o que a gente percebe nas ruas, quando a gente conversa com as pessoas, é as pessoas dizerem assim que essa Câmara não funciona, que os vereadores não fazem nada, mas são poucos que vêm para essas galerias e que nos assiste e que percebe o trabalho que a gente faz no sentido de tentar fazer a administração cumprir o que é necessário cumprir para o bem-estar da nossa população. Então fica aqui o meu manifesto, te parabenizando por esse momento especial que nós, enquanto legisladores, vivemos hoje, e peço que todos os vereadores façam coro no sentido de cobrar da administração que essa lei ela seja realmente eficiente e eficaz na sua elaboração, execução, perdão. Muito obrigado, senhor presidente. Eu gostaria de dizer, como foi dito para o senhor, o prefeito não gosta de leis. Eu, há 3 anos, eu entrei nessa casa com esse projeto, a Lei do Silêncio. Não respeito, principalmente os mais idosos, é de madrugada, é durante o dia, esses carros nojentos, que andam em toda a nossa cidade. Em Raposa tem a lei, me parece que é acima, e uma cidade tem. Simplesmente, cobrei do prefeito, lá atrás, o aparelho custa R$22 mil. O aparelho que libera a multa no ato da infração. Já fiz várias reuniões aqui, com a polícia, com o vereador Flávio, eu não me lembro os outros que participaram, me perdoem, cobrando. Tem que ter respeito, principalmente com os mais idosos. Sua presença, vamos dar uma parte. Eu darei. Fim de semana, principalmente, as janelas das nossas casas tremem pela falta de respeito. Em outra cidade tem, existe. Espero que ele não vete esse projeto dos nossos irmãos que estão na rua. Prefeito, em outras cidades deram certo esses programas. Espero que o social da prefeitura regasse as mangas, tire a bunda da cadeira e vá para a rua, vá para nossas praças, ver o que esse povo está sofrendo. Então é isso que eu tinha a dizer, agradecer os vereadores que votaram, 9 vereadores, no projeto, com a palavra Silvana Guiar. Senhor presidente, porque eu não consigo ficar calado numa situação dessa, eu me lembro, há 2 semanas atrás, estávamos eu e o vereador Gilson Marques conversando com o atual secretário de Saúde,
Quando o senhor fala em R$22 mil para tratar especificamente dessa questão do barulho, o vereador Gilson sabe disso, porque o secretário conversou com a gente junto, o secretário pedia, será que vocês não conseguem alguma parceria para a gente comprar duas máquinas de hemodiálise? Essas máquinas vão custar em torno de R$30 mil cada uma e vai tirar o sofrimento do novalimense de sair daqui da cidade e ir para Belo Horizonte, às vezes ficar um dia inteiro para fazer hemodiálise. Olha a sensibilidade que falta para uma administração que às vezes duas máquinas resolve. E essa crítica que eu estou fazendo, senhor presidente, ela não saiu da minha boca, não, porque eu não sou da área de saúde, mas eu sou uma pessoa que ando e que converso com as pessoas. Essa crítica foi feita, aliás, não foi uma crítica, mas essa fala foi feita pelo secretário municipal de saúde, que perguntava, que é uma pessoa competentíssima, e que perguntava, será que a gente não consegue comprar duas máquinas dessa, porque resolve a fila de hemodiálise no hospital? E, então, quando o senhor fala de 22 aí, para comprar uma coisa que é extremamente necessária, mas desanima qualquer um, e a gente anda pela rua, vou ressaltar mais uma vez, a gente anda e as pessoas falando assim, esses vereadores não fazem nada. O Gilson muito bem falou, vereador, só se a gente pegar uma corda, puxar no pescoço do prefeito e pedir ele para fazer, porque, do contrário, a gente não tem conseguido. Questão de ordem. Ali é vereador Ângelo. Eu vou dar a palavra, é só para completar, eu vou falar só uma frase aqui, que ontem o diretor padre Márcio do hospital diz para o vereador Zé Guedes que o hospital está fornecendo gazinha para a prefeitura, os postos. Onde estão os 50 milhões por mês, prefeito? Com a palavra, a vereadora Ângela Lima. O presidente, na última reunião, o vereador Alessandro Luiz Bonifácio fez a solicitação de uma audiência pública. E o senhor pediu à Procuradoria da Câmara que analisasse e providenciasse. Hoje nós estamos com 8 dias e nós não temos resposta ainda dessa audiência pública. Senhor presidente, o vereador Silvano Guiar, o doutor Diego aqui, que as providências estão sendo tomadas. Senhor presidente, eu quero só pedir licença ao senhor, eu não costumo sair no meio da reunião, não, mas eu hoje não estou sentindo muito bem, então eu vou pedir a autorização para mim ausentar do plenário. À vontade. Senhor presidente, tá permitido. Eu estou tirando meus 3 requerimentos, eu também vou ter que me ausentar. Obrigado. Senhor presidente, antes de alguém mais ausentar, eu quero só dar uma palavrinha, por favor. A palavra, vereador. Eu pedi questão Nélio de ordem. Oeste. Só lembrar, viu, vereador Silvano? O senhor presidente, eu tenho requerimento, eu continuo no plenário que eu tenho requerimento para entrar. Viu? Quando a sua excelência disse em termos de lá do Hospital Nossa Senhora de Lourdes, desse problema todo aí de hemodiálise, tudo, é só lembrar que ele está lá, vai para 4 anos, a climatização do hospital, que era um terror, um calor, sabe quem fez ela? Sabe quem fez ela? Foi nos 10 dias que eu fiquei lá. Nem isso ele conseguiu fazer. A climatização do hospital, que as pessoas, é problema de ficar lá naquele calor suando, porque lá não pode ter ventilador, ar-condicionado, tem que ter, o vereador é médico aí, ele sabe. Quem fez? Os 10 dias que nós passamos lá. Nem isso ele conseguiu fazer. Questão de ordem. Senhor presidente, só para complementar ali a fala do vereador Silvano, eu acho que falta sensibilidade nesse prefeito, sabe? Talvez ele não tenha noção do que é um paciente que necessita de hemodiálise. O paciente, ele fica geralmente 4 horas, durante 3 vezes por semana, naquela máquina. Então ele sai daqui, mais o tempo que ele sai daqui, tem que sair daqui de Nova Lima, né? Deslocar para BH, né? 3 vezes por semana, depois retornar. Então, eu acho que, eu não sei, sabe, coração não dói, mas o meu dói, sabe? Quando eu vejo o secretário de saúde, como disse o vereador também, no outro dia conversando com ele. Então, eu acho, sabe, que são coisas assim, importantíssimas, né? Para o bem-estar do cidadão novalimense,
Então, acho que, sabe, eu acho que eu deveria falar assim, olha, hospital, diretor, toma de presente essas duas máquinas. Resolveria o problema de muita gente. E nós sabemos que esses pacientes, a maioria deles terão que continuar nesses procedimentos o resto da vida, né? Porque a grande maioria não consegue fazer um transplante de rim. Climatização, bom, como diz o vereador Nélio Aurélio ali, né, vereador Gilson Marques, foi nós dois que empenhamos lá, no entanto que o senhor que me levou lá, né, falou, doutor Fausto, eu gostaria que o senhor conhecesse lá a unidade da hemodiálise, e quando eu cheguei lá realmente, né, tinha paciente lá, tinha auxiliar lá, tendo que abanar o paciente, e aqueles ventiladores pequenininhos que, por sinal, são até proibidos, né? Aquele não se deve usar, aquele é proibido. Mas, realmente, se hoje tem uma climatização naquele hospital lá, agradeça primeiramente ao vereador Gilson Marques, foi iniciativa dele, depois com meu apoio, meu pedido também, e o vereador também, Nélio Aurélio, né, que o senhor também participou. Sei lá, até o valor que foi empenhado. Então é isso aí. Mas é isso aí, tá? Fica aqui o meu desabafo. O importante é fazer. Questão de ordem, senhor presidente. A gente sabe o que esses pacientes sentem na pele, né? Além disso, o outro quadro, né, que acompanha o paciente que tem insuficiência renal crônica, né? Ele vive em anemia profunda, né? Uma dieta muito rigorosa, certo? Então, senhor prefeito, como diz o vereador Gomes, qual que é a câmera aqui? Qual que eu olho? Ela lá. Senhor prefeito Cássio Maiane, por favor, faça uma doação lá de duas máquinas para a unidade de hemodiálise do hospital. Muito obrigado. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, vereador Gilson Marques. Eu queria falar de duas dificuldades. A primeira, eu queria que o senhor, como presidente dessa casa, consultasse juridicamente, eu não sou da área de jurídico, de repente é passível de acontecer, comungando com os fundos da Câmara, se há uma possibilidade, e que esta casa mesmo não esperasse pelo prefeito que doasse essas máquinas para lá. Mas queria colocar uma ponderação aqui, Fausto. Quando o Marcelo disse que está precisando dessa máquina lá, eu até concordo que precise e que realmente ela possa estar fazendo falta. Mas eu tratei lá muitos anos, acho que 12 anos, e até o dia que saí de lá tinha máquinas sobrando porque tinha conseguido umas máquinas novas. E alguns pacientes, por opção própria, preferem ir para o sacrifício em Belo Horizonte. Eu acho que até por... Eu vou me limitar a falar, senão falo bobagem, mas por opção, vou deixar essa palavra. Vá para Belo Horizonte, para o sacrifício, para o sofrimento, mas não vá para o hospital. Como eu não sou homem de meias palavras, vou falar. É por ignorância, eu até acredito. Sabe? Então, vai para Belo Horizonte. A médica, ela muitas vezes me mostrou histórico e ela tentando trazer os pacientes, e não é para ganhar dinheiro não, porque ela é uma pessoa muito prestativa e ela tentou trazer esse paciente, mas algumas pessoas colocaram na cabeça que tinha que ser Belo Horizonte, então tinha algumas vagas em aberto lá, não sei se já foram preenchidas. De qualquer forma, essas duas máquinas é muito bem-vinda e eu ratifico aqui o pedido a Vossa Excelência, senhor presidente, que dentro das possibilidades legais, né, e financeiras dessa casa, que a gente dê um passo à frente do executivo, porque tem hora que a gente tem que fazer o bem sem olhar quem, e se for esperar por esse executivo, a gente não vai conseguir andar. Eu demorei aqui falar a segunda parte que eu queria falar, porque teve muitas falas, mas eu queria voltar lá no veto com dois parágrafos. Eu vi um parágrafo ali no veto dele, que ele fala que da dificuldade das empresas
transferirem a placa para Nova Lima. Ora, isso é tão barato, algo em torno de R$ 180, R$ 150, se a pessoa mesmo fizesse, e pagar despachante R$ 280, R$ 300, coisa assim. Como que ele está preocupado com o custo da empresa em transferir essa placa, mas ele não está preocupado com inúmeros pais de família que ele colocou na rua e que hoje tem o nome do SPC, porque foi demitido inesperadamente? Tem gente que perdeu o casamento por causa da situação financeira, tem gente que perdeu o veículo, tem gente que teve que devolver apartamento. No meu gabinete mesmo tem uma moça que teve que devolver o apartamento, que ela sonhou tanto com ele, reserva o direito de não dizer o nome. É, com todo respeito a esse rapaz ali, que é o irmão do Luiz, ele fez uma sacanagem com a irmã dele, porque ela era empregada em Belo Horizonte como vigilante. Ele tirou ela de lá, ela procurou por ele pedindo uma oportunidade, ele deu, ela foi lá, ela teve a hombridade de sentar na sala dele e dizer: prefeito, eu estou empregado, eu não posso ficar desempregado. Ele disse a ela: filha, fique tranquila, porque todo mundo é filho dele, só que ele não abençoa ninguém. Filho, fique tranquila, você pode vir que eu vou te segurar aqui, você vai ficar aqui. A menina foi lá, entregou o emprego dela com um filho para tratar. Passou-se um mês, 45 dias, ele colocou ela na rua e está aí desempregado, tentando uma sorte. Então, quer dizer, ele não pensou nessas pessoas, por que ele está pensando nas empresas? É, no mínimo, irônico, é, no mínimo, suspeito. Muito obrigado. Um requerimento, vou fazer os requerimentos. Senhor presidente, só para... Eu não posso deixar de dar informação. Uma palavra, vereador Fausto de Quilho. Vereador Gilson Marques, a doutora Luíse, ela que me, né, recentemente me deu a informação de que tem, sim, três máquinas paradas lá, mas por falta de manutenção. E eu tenho certeza que não tem vaga, não, porque, inclusive, de vez em quando, tem paciente que me procura, implorando para que faça o seu acompanhamento, o seu tratamento aqui no Hospital Nossa Senhora de Lourdes. Tá? Só isso, obrigado. Terceira parte, discussão, votação, indicações. Moço. Né, hoje eu trato lá no Biocor. Mas quando eu saí de lá, a própria Luíse, ela me disse, ela até me pediu para conversar com algumas pessoas, realmente tinha essa dificuldade, tem essa dificuldade. Então, eu acredito que a demanda, como o senhor aqui é o médico, não eu, sabe que a doença do rim é silenciosa, e isso eu posso falar, porque mesmo não sendo médico, eu tenho ela. Então, ela deve ter um alastramento aí. Hoje, o senhor como médico pode responder, mas pelo o que eu tenho frequentado os tratamentos aí, é uma das doenças que mais se alastra no nosso país, porque ela é silenciosa. Quando o cara percebe, ele já está todo ferrado com essa doença. Então, quer dizer, pode ser que tenha acontecido um alarme, uma lastra aí dessa doença pouco tempo, mas quando eu estava lá, realmente tinha ainda algumas vagas. Olá, presidente. Senhor presidente, um minutinho. É o seguinte, eu gostaria de fazer um alerta aqui à população, que eu recebi um jornal da Sociedade Brasileira de Oftalmologia, do Conselho, chamando a atenção pelo seguinte, que nos últimos 10 anos triplicou-se o número de pacientes diabéticos no Brasil. Tá? E isso é muito importante pelo seguinte, porque o paciente diabético, uma tendência muito grande, depois de 10 anos, ele vira apresentar retinopatia diabética e também a insuficiência renal. Né? São órgãos que geralmente são acometidos, né, por problemas seríssimos devido a diabetes. Tá? Então, fica aí o alerta, né, a Sociedade Brasileira de Endocrinologia, o valor normal, considerado normal, os parâmetros normais eram de a glicose, a glicemia, de 70 a 110, e agora já baixaram para 60 a 99. Já diminuíram 10 miligramas nessa taxa. Então, é muito importante isso, né? Principalmente se a pessoa tem a história familiar de diabetes, né? Prestar mais atenção ainda. Hoje, com essa variedade de produtos diet que tem, né? Então, é o cafezinho, procurar tomar o cafezinho sem açúcar, né? A massa, o pão, a gente sabe que
lá no final da degradação do metabolismo. É glicose, é açúcar. Ah, eu não como doce, não, mas eu como uma macarronada todo dia, uma pizza todo dia, né? Então, acho que é interessante, é muito preocupante isso, sabe? Uma vez que você vê esse número triplicar, eu acho que é um alerta que eu faço, né, como médico, tá? Isso, o que eu quero de bem, de bom para mim, eu desejo também aos que me cercam, tá? E por aí, toda a população Nova Limense. Muito obrigado. Então, eu estou morto, que minha glicose é 300, estou frito. Presidente. Terceira parte, discussão. Todo dia eu chamo a atenção do senhor, né, senhor presidente? Moções e requerimentos. Noções primeiro requerimento, Lenci Campos. É questão só de ordem. Quando questão de ordem, dela, Aurélio. Assim que terminar os requerimentos é oficial por escrito, eu tenho um só verbal para fazer, presidente. Requerimento de número 24/2016. Excelentíssimo senhor presidente da mesa diretora, Lenci Alves Campos, vereador que o presente instrumento subscreve, requer que, depois de percorridos os trâmites regimentais, envie moção de pesar à família enlutada do senhor Mário Secundino Santana, em nome de sua esposa, senhora Maria Bittencourt Santana, residente domiciliada à rua Professor Juvenal Souza Costa, número 286, bairro Olaria. Com data do dia 21 de junho de 2016, assinou o vereador Lenci Alves Campos. Em discussão o requerimento, em votação, os vereadores concordam, permaneçam como estão. Aprovados 6 votos, próximo requerimento. Senhor presidente, eu também tenho 2 requerimentos verbais, tá bom? Requerimento do gabinete do vereador José Geraldo Guedes. Requerimento de número 9/2016. Excelentíssimo senhor prefeito municipal Cássio Miami Júnior. José Geraldo Guedes, vereador que o presente subscreve, requer que, depois de percorridos os trâmites regimentais, essa casa faça por encaminhar ao senhor prefeito o seguinte pedido de providências. Solicito que o Poder Executivo faça um aditivo ao convênio de número 51/2015, firmado com a Fundação Hospitalar Nossa Senhora de Lourdes, para ampliar de R$ 900 mil para o valor de R$ 1.200.000. Justificativa. Em convênios anteriores celebrados entre a Fundação Hospitalar Nossa Senhora de Lourdes e o Poder Executivo Municipal, havia repasse mensal de soma superior a R$ 1.200.000. Contudo, o atual convênio 51/2015 contempla repasse no valor de R$ 900 mil, o que compromete a saúde financeira da Fundação Hospitalar e inviabiliza uma efetiva prestação de serviços médicos à comunidade novalimense. Com a data do dia 21 de junho de 2016, assinou o vereador José Geraldo Guedes. Em discussão o requerimento, em votação. Os vereadores concordam, permaneçam como estão. Aprovados 6 votos. Após o requerimento, vereador José Guedes. Requerimento de número 11/2016. José Geraldo Guedes, vereador que é o presente instrumento, subscreve, requer que, depois de percorridos os trâmites regimentais, essa casa faça por encaminhar ao senhor prefeito o seguinte pedido de providência. Solicito que seja providenciado o recapeamento asfáltico das ruas Vereda e Rua da Fonte, no bairro Vila da Serra. Justificativa. Essas duas ruas estão em péssimo estado de conservação. Diante disso, solicito aprovação de meus pares a esta solicitação. Com a data do dia 21 de junho, assinou o vereador José Geraldo Guedes. Senhor presidente, esse era um dos requerimentos que eu ainda não tinha digitado. Gostaria de solicitar se eu posso fazer a assinatura com o senhor. Esse requerimento? Isso. Perfeitamente. Eu também gostaria de assinar esse requerimento com o senhor. Eu recebi na solicitação. Em virtude de eu ter um do mesmo, foi protocolado hoje. Ele não entrou. O mesmíssimo. Até as palavras acho que são as mesmas. Foi protocolado hoje. Eu convido o senhor para assinar. Concordo com o senhor assinar comigo.
O morador lá do bairro ligou para a secretaria solicitando do secretário Marcos Benjamin que eu fizesse requerimento. Por esse motivo, não conheço a pessoa, solicitou, eu fiz, está convidado a participar. O senhor presidente deve ter solicitado também para outros vereadores, que eu também recebi essa solicitação da mesma pessoa. É isso que eu queria dizer, que isso ratifica uma posição que a gente, eu e o vereador Silvano, tivemos uma desavença aí quase que no princípio do mandato, exatamente por causa disso. As pessoas pedem para todo mundo e quando cai no plenário, as pessoas acham que a gente está querendo roubar a cena. Não, meu gabinete também recebeu, eu prontamente fiz e mais protocolei. Às vezes coincide, né? Então, eu gostaria de assinar com o senhor também, senhor presidente. Vou fazer melhor esse requerimento, já que a pessoa solicitou vários vereadores, sai em nome da casa. Os vereadores concordam, permaneçam com estão, aprovado 6 votos. Posso requerimento, Silvana Aguiar. Esse presidente tem um espírito republicano, democrático, é muito bom, senhor presidente. Parabéns. Requerimento de número 22, 2016. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Nova Lima, o vereador que abaixo subscreve no uso das atribuições que lhe foram outorgadas pelo povo novalimense, vem por meio deste solicitar ao presidente desta augusta casa legislativa, que após ouvido duto plenário, faça encaminhar ao chefe do Executivo Municipal o seguinte pedido de providência: que a Secretaria de Educação informe o motivo do atraso e adote medidas urgentes quanto à entrega dos cartões do transporte escolar municipal. Justificativa. Senhor presidente, nobres pares, procurado por pais de alunos preocupados com o transporte escolar municipal de seus filhos, solicito que medidas urgentes sejam tomadas. Conforme informado por eles, os cartões referentes ao transporte estudantil do ano de 2016 ainda não foram entregues. Atualmente, o acesso ao ônibus se faz através da apresentação de um canhoto, onde apenas consta o nome do aluno, impossibilitando ao motorista a conferência sobre o uso do devido deste. Já o cartão, além da fotografia do aluno, só pode ser usado em 2 vezes ao dia, impedindo empréstimos e uso indevido do transporte escolar. Pelo exposto, solicito a aprovação de meus pares a esta solicitação. Com a data do dia 21 de julho de junho de 2016, assinou o vereador Silvânio Aguiar. Em discussão, requerimento, em votação. Os vereadores concordam, permaneçam como estão. Aprovados 6 votos. Próximo requerimento, Silvânio Aguiar, vereador. Requerimento do gabinete do vereador Silvânio Aguiar, com o número 21-2016. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Nova Lima, o vereador que abaixo subscreve no uso das atribuições que lhe foram outorgadas pelo povo novalimense, vem por meio deste solicitar ao presidente desta augusta casa legislativa que, após ouvido duto plenário, faça encaminhar ao chefe do Executivo Municipal o seguinte pedido de providência: que seja realizada rigorosa averiguação pela Secretaria de Educação sobre o anúncio do tablet para venda pela internet através de site de classificados e que a administração também encaminhe para a Delegacia de Polícia Civil solicitação de investigação sobre um anúncio para esta venda. Justificativa. Senhor presidente, nobres pares, está sendo vinculado na internet pelo site da OLX sobre o número de identificação 206.923.741, o anúncio da venda de um tablet. Ocorre que esse anúncio, além de valor R$ 510,00 e demais dados, exibe a foto do equipamento que traz o selo da Prefeitura Municipal de Nova Lima. Se esses tablets são para uso dos alunos e dos professores da nossa rede municipal de ensino, como este tablet pode estar sendo vendido?
Peço aos meus pares que aprovem este meu requerimento, pois se faz urgente a apuração deste fato. O anúncio está em anexo. Com data do dia 21 de junho de 2016, assinou o vereador Silvânio Aguiar Silva. Em discussão, requerimento. Senhor presidente. Com a palavra, o vereador Silvânio Aguiar. Eu gostaria até que o senhor fizesse um relato, que isso aí é um roubo. É, exatamente, é nesse sentido que eu quero fazer esse relato, senhor presidente. A gente foi surpreendido com o anúncio desse tablet, é um desses equipamentos que foram comprados para a educação infantil no município. Ele está à venda lá para qualquer um que quiser entrar no site da OLX, vai ver o tablet, que é esse tablet que os meninos usam nas escolas. Eu não posso afirmar e nem estou fazendo isso, que é um dos tablets que são usados na escola, já que a prefeitura comprou também desses equipamentos, por exemplo, a Secretaria de Desenvolvimento Econômico, mas está lá à venda e a pessoa desavisadamente fez a fotografia e no, nas costas, né, no verso do equipamento, tem o selo da prefeitura lá que dá para você ver com uma qualidade muito boa, Prefeitura Municipal de Nova Lima. Eu quero só fazer uma observação, porque há meses atrás eu fiz essa mesma denúncia com relação ao uso desses tablets aqui na Câmara, e a gente teve o secretário de Educação que veio cá, tentou explicar algumas coisas, mas que não me convenceu, porque a gente sabe que muitas escolas estão com esses tablets sem funcionamento, por falta de manutenção. Então eu penso que é lógico, evidente, um tablet desse pode ter sumido lá, e eu não estou falando que tem gente carregando e vendendo, mas acontece que a administração, por exemplo, se sumiu um equipamento desse, no mínimo um boletim de ocorrência deveria ter, e a gente não percebeu isso da administração. Só para frisar, eu tive cuidado de olhar, em 2013, esses tablets custaram para a administração pública R$ 1.450.420, ou seja, é R$ 1.420.000 que não veio como benefício às políticas públicas do nosso município. Foram comprados, aqui a gente tem lá, da Filco Eletrônicos, eu acredito que esteja até errado, né? Mas 400 tablets, R$ 370.000. Depois 370 tablets, R$ 347.800. E o que eu acho estranho, 773 tablets no valor de R$ 206.000. Tem alguma coisa errada, porque o valor não bate. De qualquer maneira, é um gasto da administração de R$ 1.450.000 para uma política pública que não está sendo usada de forma efetiva. É uma denúncia, eu fiz um boletim de ocorrência e espero que a administração tome as devidas providências. Muito obrigado, senhor presidente. Em votação, vereador que concorda, permaneça como estão. Aprovado 6 votos. Próximo requerimento, Silvana Guiar, vereador. Requerimento de número 19/2016. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Nova Lima, o vereador que abaixo subscreve, no uso das atribuições que lhe foram outorgadas pelo povo novalimense, vem por meio deste solicitar ao presidente desta augusta Casa Legislativa que, após ouvido duto plenário, faça encaminhar ao chefe do Executivo Municipal o seguinte pedido de providência: que seja implementada a Lei Municipal de número 12, que dispõe sobre a divulgação de demanda atendida e lista de espera para vaga nas escolas municipais e creches do município de Nova Lima. Justificativa. Senhor presidente, nobres colegas, promulgada em 26 de maio de 2014, a lei supracitada dispõe sobre a divulgação da demanda atendida e lista de espera para vaga nas escolas municipais e creches do município de Nova Lima. Ocorre que, por diversas vezes, sou procurado em meu gabinete por pais que me questionam quanto a essa lista de espera, como terão acesso a essa oferta de vagas e demais informações que esta lei traz em seu bojo.
baseando-me no parágrafo único da Lei de número 12, que traz que esta divulgação deve ser feita através do site oficial do município, um mês após o início do ano letivo, obedecendo à ordem de classificação da chamada e no seu artigo 3º, que determina que a divulgação das listas deverá ser atualizada mensalmente. Faço essa solicitação para que a transparência e a facilidade de acesso às informações seja garantida aos pais desses alunos que aguardam por uma vaga. Com a data do dia 21 de junho de 2016, assinou o vereador Silvânio Aguiar Silva. É isso que só o requerimento, em seu, votação. Senhor presidente, não. Com a palavra, o vereador Silvano Aguiar. Essa lei, ô vereador, é porque é importante, essa lei, salvo me engano, é do senhor, não é isso mesmo, vereador? Muito bem, bem lembrado. E o que a gente recebe de pessoas no gabinete todos os dias reclamando que esse ou aquela pessoa passou na frente, que fulano não precisa e que está na creche, eu penso que a lei que o senhor criou, aliás, que a Câmara criou, mas por intermédio, né, da vontade do senhor, ela é extremamente importante, porque ela vai dar a possibilidade de clareza e de transparência para essa política pública de creches no município, uma vez que nós temos várias pessoas que estão desempregadas, precisando de vagas em creches, e a administração que poderia fazer, essa é uma ferramenta extremamente importante que o senhor pensou, poderia trazer transparência, evitar transtornos, né, para a população, uma vez que você fala, não, essa aqui está na fila, está certa e tal, e a administração, infelizmente, não faz. Então, é nesse sentido, senhor presidente, que eu suplico aqui que os demais vereadores aprovem esse meu requerimento e cobrem dessa administração a efetiva ação que resulta dessa lei. Muito obrigado, senhor presidente. Em votação, os vereadores concordam, permanecem como estão. Aprovado, 6 votos. Próximo requerimento, Nélio Aurélio, vereador. Requerimento do vereador, do gabinete do vereador Nélio Aurélio, com a data do dia 21 de junho de 2016, à mesa diretora da Câmara Municipal. Nélio Aurélio de Souza, vereador, que o presente instrumento subscreve, postula de Vossa Excelência, após ouvido duto plenário, que seja feita uma homenagem ao Vila Nova Atlético Clube no dia 28 de junho de 2016, nesta casa. Justificativa. Tal solicitação se faz necessária devido à grande importância e tradição que o clube tem na cidade, não deixando que o glorioso Leão do Bonfim seja omitido. O Vila Nova ficou em 5º lugar no Campeonato Mineiro e hoje disputa a Série D, com resultados significativos, o que traz grande alegria aos novalimenses. Assinou o vereador Nélio Aurélio de Souza. Em discussão ao requerimento, eu pediria, vereador Nélio Aurélio, presidente do Vila Nova, a permissão para me assinar junto. Nós que somos vilanovenses, né? Nós sabemos a importância do Vila Nova. Só dizer que o Vila existe há mais de 100 anos, é uma coisa muito importante para o nosso povo novalimense. Se o senhor puder me conceder, eu ficaria muito satisfeito. Presidente, é um prazer a sua excelência assinar o requerimento. Só lembrar que de terça-feira, dia 28, é uma homenagem fazer terça-feira no dia do aniversário do clube. Me parece que 28 terça, não é isso? Na terça-feira a gente faz... Na próxima reunião. Na próxima reunião a gente faz. A sua excelência encurta um pouquinho a pauta, até porque parece que a sua excelência... Eu pediria ao Roberto para tomar as devidas providências. Estou sendo informado aqui, vereador, que vai ter o seminário e nós mudamos o horário da reunião para as 16 horas exatamente pelo seminário. Eu estava insistindo nisso porque o dia que é importante, né, o dia do aniversário do clube, se nós fizermos outro dia, eu entendo que não tem muita justificativa. Eu até entendo que não precisa de placa gastar dinheiro com isso. Vamos só homenagear o clube. É uma coisa inédita, é o segundo clube mais antigo de Minas Gerais.
Eu acho que deveria ser nesse dia. Comecei com o Roberto. Nós faremos durante a reunião da próxima terça-feira. Pedi ao Roberto que mandasse, né, faltando vários vereadores na reunião, mandasse uma correspondência oficializando. E agradeço ao senhor por ter atendido a minha solicitação. Senhor presidente. Com a palavra, vereador Silvana Guerra. É rapidinho, senhor presidente. Eu não poderia ir embora sem cumprimentar ali o meu presidente, assíduo, aqui na nossa reunião, e o presidente do PR também, Théo Garzon. Um abraço. Em votação, os vereadores concordam, permanecem como estão. Aprovado. O senhor pediu um verbal? Pediu um verbal, vou fazer. Eu tenho um verbal também, senhor presidente. O requerimento é muito, muito rápido. O Gilson Marques, a gente está conversando aqui anteriormente, e ele vai assinar o requerimento comigo. Naquela concessão de uso que foi feita lá na Seis Pistas, a empresa de transporte lá, pedindo ao executivo que encaminhe à casa todo o procedimento da concessão de uso, todo o processo que foi feito dentro da concessão para a empresa. O mais rápido possível, espero que encaminhe para casa. Porque, se eu não me engano, me parece, eu não tenho certeza, eu não gosto de falar as coisas que eu não tenho certeza, mas me parece que tem um TAC, quando foi feito aqueles lotes que foram doados, que a promotora fechou um TAC com o município, de pagar 40%, é evidente que isso não é doação, é concessão de uso. Mas parece que existem algumas recomendações desse TAC, que essa concessão de uso não podia ser feita. E ela foi feita agora. Você fazer uma concessão de uso de 30 anos, esquece, já deu terreno para os outros. Então, nós estamos pedindo, ele vai assinar o requerimento, pedindo todo o processo, desde o começo até o fim, que seja encaminhado à casa. Em votação, requerimento do vereador Nélio Aurélio, requerimento verbal. Os vereadores Marcos que concordam, permaneçam como estão, com a assinatura do vereador Gilson Marques. Senhor presidente, eu tenho um. 6 votos, aprovado. Próximo requerimento. Requeiro que a mesa diretora solicite por parte do Executivo a remessa da audiência pública realizada para discussão da Lei de Diretrizes Orçamentárias. Como é de conhecimento, recomendamos a votação da LDO somente após a remessa dos extratos da audiência pública realizada pelo Poder Executivo. Obrigado. A audiência pública aconteceu... Né? Agora tem que e essa recomendação está no parecer, só para poder saber. Em discussão, continua em discussão, em votação. O vereador concorda, permanece como estão. 6 votos favoráveis. Próximo requerimento, vereador Leci Campos. Que solicite ao Executivo, através da Secretaria de Segurança, Trânsito e Transportes, a fiscalização dos horários da lotação 38 e 32 entre 17 e 20 horas. Parece que está reduzindo o número de ônibus e as pessoas já estão todas ficando atrasadas para poder chegar à cidade. Em discussão, requerimento do vereador Leci Campos. Em votação, os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Aprovado, 6 votos. Grande expediente. Inscrito o vereador Nélio Aurélio. Eu tenho 10 minutos de a parte 5, mas eu não vou demorar nem 3 minutos. Eu ia falar realmente da situação do Vila Nova, mas vou deixar para falar outra época. Porque o que eu vi hoje, eu vou falar de outro assunto. Ia falar do procurador também. Vereador, aquele projeto seu, do veto, está aí na casa? Dos procuradores? Não chegou ainda não, mas vai me vetou, né? Que eu saiba não. Não? Tá bom. Então, tá bom, vou deixar para falar isso outra ocasião. Eu vou ser breve aqui no que eu ouvi aqui hoje. Na hora que esse pessoal do Água Limpa entrou aqui, e que eles saíram, eu fui ali fora, e eu fiz questão de conversar com uma das mães que tinha criança no colo, eu achei aquilo tão desumano, mas desumano, viu, Gilson? Que ela comentando que às vezes a menina não tem água em casa, que a criança assa, que entende como é que é? Eu achei desumano. A gente tem que, durante essa semana, essa casa aqui...
Eu não tô, eu tô fazendo só uma explanação aqui, não é requerimento, não é nada, porque até já passou. Anotei direitinho aqui. Eu me lembro que em 98, eu vou trazer semana que vem, me parece que eu tenho esse documento lá, eu nem vereador era, que o ex-prefeito Vito Penido assinou um contrato de concessão de uso da Copasa de água e esgoto, que o Água Limpa está nessa concessão de 98. E todos nós sabemos que foi uma luta lá para cima entre a água no Jardim Canadá, no Vale do Sol. O Alphaville pegou um contrato com o próprio prefeito Vito Penido, e eles têm lá a Samotrata, que eles têm 30 anos de concessão, mas a Copasa não precisou entrar lá. Miguelão, mesma coisa. Mas o Água Limpa está nessa concessão que foi feita na época. Se ela foi feita, a Copasa não cumpre nada com o município. Eu tenho falado aqui, sucessivamente, na minha vida pública aqui, todo ano, que eu me lembro. Eu tiro o exemplo do Antônio Júlio, que era deputado estadual e hoje é prefeito de Pará de Minas. Ele chegou lá, o que a Copasa fez com o Pará de Minas foi uma atrocidade. Ele entrou, ele teve peito. Sabe o que ele fez, Leci? Cassou a concessão dela em Pará de Minas. Abriu concorrência pública, veio uma empresa do Rio, ganhou, e hoje Pará de Minas tem uma situação hídrica para os proprietários, os moradores, fantástica. E Nova Lima está na nossa cara, aqui subindo aqui, ó, no Santo Agostinho, aquela imundice ali, todo mundo passa quando o sol está quente, aquilo está ali, aqui está entregue a Copasa, aquilo está entregue a Copasa, a prefeitura fez e entregou a ela. No Jardim Canadá tem uma usina de esgoto, uma. E vou olhar para a câmera e falar para os moradores do Jardim Canadá: o esgoto, que é tratado, ele é pago. Mas se ele não é tratado, eles podem entrar na justiça e pegar todo o dinheiro que eles pagaram. Porque no Jardim Canadá não tem esgoto tratado. Lá tem uma usina pequenininha, do lado direito, em direção a Belo Horizonte, que quando ela enche, eles abrem ela sai pelo Monte Verde e vai todo aquela água, evidente, aquele esgoto, embora para dentro da terra e descendo para um ribeirãozinho que passa no fundo do Monte Verde, sai pela e vai cair lá em Macacos. A Copasa nunca cumpriu nada com Nova Lima, mas nunca. Ainda tira 75% de água limpinha que leva para Belo Horizonte, e o governo de Belo Horizonte, a prefeitura de Belo Horizonte, cobra da Copasa um dinheirão por essa água, porque a prefeitura recebe, a prefeitura de Belo Horizonte, sabia disso? Por essa água que ela tira daqui e fornece para toda a população de Belo Horizonte. Então, a Copasa, eu estou lembrando aqui do Água Limpa, eu vou pegar essa concessão e vou ver se eu trago, que eu tenho ela lá em casa. A Copasa tem obrigação de pôr água lá, presidente. Tem obrigação. Ainda mais com um povo pobre, difícil de se viver, sem luz. Como é que esse povo vai viver? Como é que esse povo vai viver? É uma covardia tremenda. Eu não gosto de falar de nome de prefeito, não, mas todos eles deixaram aquilo lá, a Deus dará, não fizeram nada para a região. É muito triste. Eu saí ali fora, vereador, estou te falando que eu fiz questão de ir ali fora um pouquinho. É gente vindo de longe, mãe com o menino no colo, lutar para vir aqui pedir na casa que tem um socorro para a água, que é uma. Que eu tenho uma liminar aqui que eu ganhei no fórum com o doutor Átila, ela era juiz. Hoje, se alguém falar que não põe água para um cidadão, pode pegar a cópia da liminar no meu gabinete, que tem que pôr. Só não põe em via pública, em praça, não põe. Mas você invadiu um lote. O problema do lote é com você. Mas a água tem que ligar lá. Pega a liminar ali, que é obrigado a ligar a água. Agora, lá não tem nem jeito da liminar ser usada. Por quê? Porque lá não tem água. Lá não tem água. Vai tirar água da onde para pôr? O poder público não levou água para lá, ele só tem um documento fantasma, com a Copasa, não cobra da Copasa. A Copasa prometeu que o esgoto do Vale do Sol todinho ia ser bombeado para Olhos d'Água, prometeu e assinou. Eu não sei qual prefeito que assinou de novo esse compromisso. E o Jardim Canadá também bombear para lá. Sabe o que aconteceu? Nada, eles não fizeram nada. 98 para cá, quantos anos tem? Vergonha. 18 anos. Não, eu fico estatizado com as atitudes de alguns prefeitos que entram por aí e não tomam a decisão de caçar essa empresa do município, senhor. Eles estorquem o município de todas as formas. Pois E teve uma época aqui que eu não quero citar nome de prefeito, a sua excelência é vereador. Me parece que o talvez o Flávio. Você também. Você era vereador, sim.
queriam passar o esgoto para a Copasa. Você sabe o que ia acontecer? O esgoto da sede. Você sabe o que ia acontecer, não sabia? Com certeza. Uai, ele cobra o esgoto, ele ia cobrar o mesmo preço da água, porque é 100%, não tem jeito. Paga água R$200 de água por mês, o esgoto passou para a Copasa, vai cobrar mais 200. Na prefeitura não é isso. Vai ver o esgoto hoje. Se Ouro Preto, a Copasa já tentou entrar, não consegue de jeito nenhum. A população não deixa, não deixa. E isso é um alerta para aqui, porque já teve gente tentando enfiar a Copasa no esgoto de Nova Lima, não conseguiu. Aqui quem comanda o esgoto é a prefeitura. O senhor então, vereador, e essa comunidade esteve aqui hoje, por ironia do destino, ela chama Água Limpa, e ela não tem água limpa. Não tem água limpa. Agora, isso é uma responsabilidade muito grande. É boa a sua sugestão, Leci. Mas, viu, vereador Leci, isso aqui eu estou falando porque eu fiquei com pena desse povo hoje, viu, presidente? Eu vou trazer na próxima reunião, eu tenho a concessão de uso que a Copasa ganhou, de 30 anos, e ela não pôs uma gota d'água no Água Limpa. E isso aí que a gente tem que pegar o jurídico da casa e saber como que nós vamos fazer isso. Porque eu deixei de falar de outras coisas, porque é uma vergonha. Agora, para me finalizar, presidente, só para completar aqui, eu tenho denunciado aqui várias vezes ao executivo o Isabela Rand. Esse ano, eu acho até que já venceu. Eles tiraram a faculdade de lá, um terreno valioso, todo mundo sabe que eles levaram embora, e não devolveram o terreno para o município. Se eu venho denunciando aqui nessa casa, já tem uns 4, 5 anos, ou 6, ou até mais. Eu denunciei para o prefeito, mas não fizeram nada. Sabe o que vai acontecer, Leci? Eles vão vender o terreno e vão ganhar um terreno que não poderiam fazer isso, porque eles tinham um compromisso de contrato com o município de 10 anos de ficar no município. E eles já quebraram o contrato, porque eles saíram com o curso, todos deles daqui, ficou aí uma enganação aí, antes de 10 anos. Mas não adianta nada, eles não tomam providência. E para finalizar, é a primeira vez em 16 anos nessa casa que eu vejo um veto com unanimidade. Primeira vez em 16 anos. Todo mundo quebrou o veto do senhor prefeito. Até a líder dele. Unânime pelos presentes, né, vereador? Quebrou. É a primeira vez que eu vejo isso aqui. Ainda bem que está acabando, né? Está acabando. Nós estamos em julho. Isso precisa acabar, porque ninguém aguenta mais, não. Presidente. Ah, desculpe, vou retirar aqui. Ele me lembrou bem aqui. Eu não gosto de citar nome de vereador quando está ausente, porque é desleal. Ela não é líder dele. Ela acordou, graças a Deus. Obrigado, senhor presidente. Agradecemos a presença de todos e, sob a proteção de Deus, declarando encerrado o trabalho. Boa noite a todos.